E aí, curbzitos e curbzitas, aqui é o Curb Brasileiro e eu vou ter que acabar com o canal, o canal vai acabar e, sério, não tá mais dando certo, o YouTube não tá mais gerando views pra mim, o feedback não tá sendo dos mais positivos, então é, vendo tudo isso, eu cheguei à conclusão de que eu trolei vocês a <laughs> primeiro de abril e vocês caíram que nem o um ratinho <laughs>